carros antigos e a maioria deles sem esperança de voltar ao asfalto. Peças antigas e enferrujadas que não tinham mais serventia, mas ainda tinham potencial para se tornar peças exclusivas de design. A ideia de transformar essas peças foi de Gregor Zanella, arquiteto que encontrou a matéria-prima que precisava embaixo dos capôs. A Gearhead surgiu de uma ideia que eu tive em fazer uma mesa para mim mesmo, né, com um V8 de Dodge. Então eu pedi para o meu pai arrumar para mim um bloco de Dodge e comecei a fazer essa mesa para mim. E nesse meio tempo, comentei com alguns conhecidos e um amigo meu me pediu para fazer uma mesa para o apartamento dele. O trabalho não é fácil. E para que virabrequins, triambuladores, pistões e blocos de motores se tornem a base para uma bela mesa, o caminho é longo. Como você pode ver, são muitos detalhes. E dependendo do projeto, pode se levar 3 meses, mais tempo. Por exemplo, agora a gente está desenvolvendo um projeto que vai levar cerca de 6 meses para ficar pronto. Então cada caso é um caso. Que era um passatempo, virou coisa séria. E hoje ele atende a grande demanda de pedidos. Curiosamente, ao contrário de uma encomenda de design comum, Gregor recebe o pedido a partir do motor que o cliente quer. Pode ser o motor de um Fusca, um Maverick, Opala, vai da paixão do cliente. Muitas vezes a gente vai a campo, né, procurar essas peças. Determinados momentos a gente tem que buscar em lugares bem específicos mesmo. Já mexeu com peças de avião, para você ter uma ideia. Mas muitas vezes vem a partir da retífica mesmo, dos contatos que a gente tem de retíficas, de mecânicos, de parceiros, né? Então as peças chegam até nós. O projeto deu tão certo que ele criou a marca Gearhead. E juntamente com sócios, o piloto André e o engenheiro mecânico Ramon, eles almejam o mercado dos aficionados por automobilismo. O nosso foco principal é justamente o público Gearhead, né? Que a tradução seria cabeça de engrenagem. Ou seja, aquele pessoal que respira carro, respira automobilismo, que gosta de estar num ambiente de oficina, de pista de corrida, que gosta de pilotar, que gosta de mexer, desmontar, gosta da parte mecânica, gosta de acompanhar uma Fórmula 1, por exemplo. Né? Isso seriam os gearheads. Né? A paixão de Gregor é antiga e vem de berço. Ele cresceu ajudando o pai na oficina. E hoje, ambos apostam nesse sonho. Eu achava estranho, né, pegar peças velhas que não serviam mais. A boa ideia é que reciclava, aproveitava ferro velho, em vez de poluir, ficava uma peça decorativa, né? Eu achei uma ideia diferente, né? Hoje eu percebo que é boa, né? Mas eu levei um tempo para aceitar, né?